Pagwara kino sa baita siya lindya ay na kolong pature peinado ng perisibimento ng pagwara kino siya nanta kaba ko ng grupo 8 nanta bay conforma, confirma man din nanta bisa anto pisibo me siting epeinado iya mama, madrina, wela, tanta, turke lusi bonita. Banta siya lindya i Kiki's Fashion. Nos na colunga bo. E nos de visita Kiki's Fashion e depois ta Xalindia Salon de Beleza. Nos ta comisa na Kiki's Fashion. Bom conosci pa su sombrinan pa tour o cachorro e também e cocktail hats nan. Tour colo. Tour estilo si bote mister di un sombre pa qualche ocasion deftar pero tamé timbia o mister di un sombre pa ocasion mas casual Kiki's Fashion di Nambabo. Tour colo. Tour estilo. Papas con qualche dress. Paso Kiki's Fashion un giorno che ti mostravo con un dress na masha elegante tambe. Combinato e accessorio na bonita con top tenibal na Kiki's Fashion. Ma mira no? E collection di sombreta ampio. Sombreta nan hopi elegante. E tiene nan un toque mas casual deportivo. Tu resaki obtenibal na Kiki's Fashion den colon abo. E surtido ta amplio. Anto pa lo que te traje nan tambe, Kiki's Fashion te ofrece bu traje nan lo último de moda. Traje nan hopi bonita y sigur pe fiesta nan di comunión ku ta na caminda, Kiki's Fashion te lugar ideal pa bo busca bo dress, combina junto ku bo sombre, bo chal, bo accesorio nan. Pa check e shimis aki no, necha sina ku su chal. Otro vesti masha bonita mes. Deseita Kiki's Fashion, anto gis pega kune ta Charlindia Salon de Belleza. Pe peinado nan si, pa mucha, es nan ko tabay hasi nan promesa anto comunión, of nan tabay conforma, of tambe e madrina, en fin, e mayor, tur ta haya nan peinado nan masha bonita mes. Anto corda, ta Charlindia ta bon conosi, pe peinado nan sin gancho que men no ta hasi e cabez ningún dolor, anto bota drumilanta que da bonita sneki ku bo peinado. Ta Charlindia ta haya tambe na colón parti abou. Neche, no? Madrina, isso e rata que dá neti penha, anto um penha que tá dura dia nan largo, com nota morde passou, na nota usa casi gancho mês. Pes na mas roube nan tambe, tintura peinado nan bonita, estilo de inca curl de inca bay, pahissa cabay, enfim, tu resaki, bota ranha na taxa linda salão de beleza. Bawa que curl na, no? E curl na aqui tá dura masha largo mês, passou nan tassi nan masha bom mês com dedicação. Mas coisas que peinado também, pois não madrina, e mama, vela, turta aí não peinado não, masha bonita, na taxa linda aí a den colon abo. Visita Kiki's Fashion e também taxa linda. Televidente, nós chegamos na final de outra edição de Glamour Meeting e três cartas, não? Agora aqui está nos hora vai, que me anunciou por vai uma chamada, pero bota diz escreve nos o número de quatro divas que estão apresentadas em diva night já sabe agora, para o que é cantante, não? Me que tem de, no, me que para manda para mim também o número de dois MC, não? Um de antes são de TCFM e outro maneira que Axel Abisa está um coming up e também é o debut de uma festa aqui que man, é outro MC. Então quem está host inteira noite? Que man, na turbo me se mandar-me 7 number, mandar-me e-mail na glamour@telecurso.com. Que man, de glamour, G-L-A-M-U-R, na papiamento, glamour@telecurso.com. Se vou mandar-me e 7 number na aqui com 4 divas na cantante e 2 MC na cuta. É um de TCFM, é um que está coming up. E também vou mandar-me o número de um que está host. Gente, é a noite aqui, para o que está a Diva Night.
Anto den mañana voy a bajar un call, me voy a sacar tres otros y mami te muestra la carta nan, o me voy a mostrar el email nan, de tres nan, que te gana un carchi para ir a la. Pero nos recordamos también para hacer boca bien a Nechi en Adelaida's Hair Fashion allá en Comanche Street 747-2730. Está en mi teléfono, voy a traer una cita, voy a hacer boca bien o voy a pasar también. Ayana Adelaidas, eta queda na adelante Trinitate College na Bisuevel Aiding e Hanchi Inan. Botanha Adelaidas Hair Fashion. Turcima nossa luz e um cabelo bonita, salud, bom cuidar. Teceita Adelaidas Hair Fashion. Agora com Nanta, assim tur cospa cabelo tratamento, não por assim tur técnica, não também. Pelo que tá wave, yena cabelo e até aqui a imagem de Westside Nails. Que nós acabamos com Adelaida. A imagem de Westside Nails, por esta mira, com Swarovski, a decorar um enan, e no meu telefone 683-6533, por esta mira, e pen et itra, por afsprak cerca de Judian, passando aí também, por Lúcio, por um enan, e bawak, estreque nan, trahadi Swarovski, riba nos um enan, te saquinante um enan, neti fini acabar de Westside Nails. 683-6533, está em no meu telefone. Llama Trabosita para botar a Lucy Buñanan Bonita de West Side Nails. Nos costamos Adelaide's Hair Fashion. Anto el chemise con nuestra Lucy Awe está de Maxis. Awe es un chemise más bonita, fit, neche en la curva, con su faja. Esa aquí está de Maxis, una Maxis está situada. Nos llama Ehanchi y Ehanchi Macaco. Ahora volora en el restaurante, la mien, banda de Leatron. Camina também na entrega, anto bande de botahanha Maxis. Maxis cupanha na marcha bonita. É nome da Maxi, mas é presente mini. Adrenta uma coleção hobby bonita de tipo de chinista aqui. Stretch, fácil, lava, visti. Não está feito assim na boa curva. Diferente color, diferente modelo. Na aiega, novo, novo na Maxi. Num preço tremendíssimo, a parte de ser e carsona em carsco, tá feito assim na bonco, nossa luz e se manda passar, diferente colotim de e carsna, diferente outro tipo de skinny, blusa para no papia, mas e quantidade de blusa que tem, então roupa importante, size. For the size small, teco e plus size na botahanha, aí na Maxis, de Hanche Macaco, maneira bolore bocht, lá minha restaurante, Leatron e depois botar Haya Maxis, nome da Maxis, pero que preço dan mini para o bisti mais bonita mesma maneira. Nossa vinda Lucy, último três semanas aqui, ave com chimis, botar fit assim na bom na corpa. Xanan, danke di amira nos, anto sempre vai nos fazer algo alegre, ave ta turno na grupo Compare, na apresentar den e mahinta contra a tarde com Lions a organizar para tur e cidadão na idade mais alto, lá em se tem uma bonita festa, uma a regalar e parte aqui de nossa comunidade que temos grande na, então compare onde estão que apresentar e nos que lagabo em companhia de compare. Outro semana, outra edição de glamour, informação para não acabar de farándula, moda e beleza, maneira babim para acostumar com ele. Que paisaje bonita de Boneiro. Arriba Cerulano. Volta para mirar a costa de Bariba. Arriba Cerulano. Que viva tu cruz mancha bonita. Arriba Cerulano. Ando vencendo monumento, vai para o cambio de milenio. Arriba Cerulano. Ando vencendo monumento, vai para o cambio de milenio. Arriba Cerulano. Eba, subi Cerulano, teba, subi ba.
Esta es un chico, piensa que era Buda, Buda que era Buda. Solo a paz y cumbia ni para. El oranán a mi paso se ga. Esta noche a vida romántico. Y correcta puta bendiga. Eva subi ser un teva, subi pa. Esta es un chico, piensa que era Buda, Buda que era Buda. E paisagem bonita de Bonaire. Quando para mira é costa de Bariba. Em riba de um cruz mancha bonita. Ando a ser de monumento para fazer cambio de milênio. Ando a ser de monumento para fazer cambio de milênio. Eva subi ser o teba, subi pa. Esta é um chico, um perto que da puta, puta que da puta. Right now.